E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com Phantom Abyss, multiplayer assíncrono de ambiente generado proceduralmente. Rapaz, é muito difícil explicar. Vamos jogar então. Você tem uma chance de pegar a relíquia. Legal. Será que aventureiro? Traga-me a relíquia. Pelo que eu entendi. Rapaz, é pesado. Você tem que explorar o templo, escapando das armadilhas e pegar a relíquia antes dos outros jogadores. Os outros jogadores não interferem na sua, no seu jogo, mas você consegue visualizar os fantasmas deles, tipo aqueles jogos de corrida, sabe? A gente viu na E3 o trailer e achou interessante. Ele lembrou um jogo de celular, Temple Run. Nossa. Um Temple Run em primeira pessoa, só que com esteroides. Tá, quando deslize enquanto corre. É o típico jogo que eu morro pra caramba. Eu nem sequer tô vendo se eu deveria estar indo pro lado. Não tô prestando atenção em nada, só tô indo. Eu acho que é só o tutorial. A gente removeu o motion blur. Nossa senhora, muito quase. Tiramos o motion blur. Porque isso eu não curto, viu? Eu não curto esse negócio, não. É terrível. Ai, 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 quase. Ai, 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 ai. As Olimpíadas do Faustão. Pegamos na relíquia? Pegaram a relíquia. Código do Aventureiro. Oh, legal. Por enquanto eu tô curtindo. Ele se arremessa no ar. Achei que era relíquia, mas na verdade é só uma ferramenta. Imagine os caras que vão ficar mitão nesse jogo. O que eles não farão? Está tudo fechado. É bem legal a temática, né, de templos, né? Coisa Indiana Jones. O que é mais moderno que Indiana Jones? Porque tudo isso é um grande tutorial. Ele tá com cara de da relíquia, agora é a relíquia. Relíquia obtida. Que legal! Mas isso foi só um tutorial, né? Aparentemente tinha outro caminho mais profundo. Só uma pessoa em todo mundo será capaz de concluir esse templo. Muito bem. Vem até mim. Tá bom. Parece pertinho, é só esticar o braço. Ué, falar Altar do Abismo.
Use links dos templos para desafiar seus amigos a vencerem templos em que você morreu. Se alguém derrotar o templo, seu fantasma é liberado e você recupera o saque obtido na tentativa. Cara, eu não tenho a menor noção da proposta, nem lendo. Muito bem, aventureiro. Eu sou Altec, Deus do Abismo. O abismo é minha prisão. Agora também é a sua. Muito bem. A relíquia que você encontrou guarda um poder imenso. Ela é a chave para a nossa fuga. Encontre mais relíquias. Quando tiver suficiente, conseguirei libertar nós dois desse lugar. Beleza. Deve ser tipo. Você mudar de área. Que o altar já tem explicação. Você chama os amigos para tentar superar. Olha só. Tá louco, hein? Vamos entrar. Fantasmas são jogadores do passado. Templo protegido por Óleo da Agonia. Cinco exploradores morreram aqui. Eu diria que seis exploradores morreram aqui. Olha lá, ó. O Breeze. Vamos seguindo o Breeze. Vamos seguir com um pouco menos. Um pouco mais de cautela. Oh. Sobreviveu à queda. Seis jogadores morreram. Ah, não morre na hora. Tudo bem. Tô achando, viu? Tô achando que esse já vai ser o nosso fim. Nossa! Minha nossa, deu tudo certo de uma forma esquisita. Não, Brise, não nos deixe para trás, Brise, por favor. Eu preciso da sua companhia, fantasma. Ai, minha nossa. Ai, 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 passamos umas lâminas. Ué, o que aconteceu? Opa! Parece difícil. Que horas que sua arma? Vamos aguardar com calma. Nossa! Nossa. Passamos ali por baixo. Eu tenho medo de vir aqui. Vamos seguir a sombra. A gente só tem mais uma vida. Olha, uma coisa é certa, é divertido. Oh, ele achou um tesouro. Chave em comum. Sabe onde essa chave em comum poderia servir? Lá onde a gente foi. Ah, minha nossa. Ah, minha nossa. Por que que a música tá assim? Olá, aventureiro. Olá. Altares como esse me permitem abençoar você. Puxa, que bom, cara. Tenho uma vida só. Chegue mais perto. Será que é verdade? Ah. Comprar? A gente não tem crédito. Guardião despertos. Olho da agonia. Dispara raios de calor. Ataca a cada 7 segundos. É o quê?
Nossa, tá longe. A gente só andou um pouquinho. Nossa, deu certo. Nossa última vida, e pelo jeito a gente é o pior fantasma de todos. Ah, que é isso, cara? Por favor, não atire em mim. Calma, calma. Não somos o pior fantasma. É uma vitória muito grande. Agora foi o fim. Fantasma capturado. Alma sacrificada, você sofreu queda no segundo andar. Saque capturado. O que é isso aqui? Meu ID é isso aqui? Copiado. Isso aqui é pra mandar pro amigo, é isso? Isso aí ainda tá na fase de desenvolvimento esse jogo. Mas eu confesso que é bem divertido. Vamos tentar fazer mais uma dungeon. Templo protegida por raiva profunda. Quatro exploradores morreram aqui. Vamos lá, vamos atrás. Imagina que uns dias, tipo, 1.000 exploradores morreram aqui. Não posso ficar para trás. Dá para quebrar os vasos? Os fantasmas aqui estão mais, muito mais exploradores. Não precisa ter tanta pressa, eu acho. Talvez, não sei se vem algo tentando nos matar. Mas que muito alucinante para não ter nada seguindo a gente. Eu sei o que isso vai virar. Vamos com calma, vai dar certo. A gente achou um tesouro. Chave em comum. É. Essa brincadeira de explorar tem seu custo. Olha, nossa. Tomamos primeiro coraçãozinho. Vamos, vamos, vamos. Tô perdido. Onde o fantasma vai? Tá. Vou abrir a porta. Nossa! Por isso eu não esperava tomar um dano tão alto.
um fracasso. Ele tentou explorar melhor, mas foi um fracasso. Ah. Comprar a benção? A gente tem dinheiro agora. Corte longo, salto duplo. A gente não recupera. Raiva profunda caça você. Corre 3 metros por segundo. Nossa. A gente só passou uma parte. Tá todo mundo vivo, só o bobão aqui que tá com meio de HP. Eu tô com um pouco receio dessa raiva profunda. Olha ela lá, raiva profunda, minha nossa. Bom, tá aí mais um jogo pra gente falar que a gente é ruim, né? Esse a gente sobe ser ruim. Talvez seja muito legal fazer live disso aqui, viu? Acho que é um negócio interessante. Bom, a gente vai ficando por aqui. Vocês gostaram desse jogo? Eu gostei. Eu gostei. Tá precisando de um jogo divertido assim. Não vou passar muita raiva. Talvez, né? Às vezes faltando uns centímetros pra pegar relíquia e morrer, aí passar um pouquinho de raiva, mas no momento eu só dei risada. Vocês gostaram, deixa o like, por favor. Se inscreva no canal, dá nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania recomendações. Eu sei se é um jogo indie muito bem feito, viu? Vou deixar seu like, se inscreve no canal, deixar um comentário pra gente. A gente gosta de estar lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva amizade.